Completo que eu já fiz até hoje na minha vida, onde eu vou fazer um acompanhamento especial com vagas limitadas. Isso que eu fiz aqui é uma maneira de improviso. É nesse ponto que eu quero que vocês cheguem com frases, conhecendo frases, tendo um conteúdo para improvisar. Não importa como, mas ter criatividade e também poder usar o próprio trabalho, tá? Então esse estudo vai ser totalmente diferenciado. São vagas limitadas. Vou deixar meu zap aqui para você já ir com e reservando a sua vaga. Vamos acompanhar os cantos, ensinar você a acompanhar o cantador e também se tornar independente para ter suas próprias frases, tá bom, gente? Vamos mudar aqui, ó. Improvisos, tá? Se partimos para um menor.